por último, você já faz você puxa. É isso mesmo que você ouviu. Os professores até podem gostar de você. Mas você nunca vai ser uma bruxa de verdade. Mas não fui eu que dei vexame na aula de feitiços, não é? Quer apostar pra ver? Então? Ah, eu quero. Pode vir agora! Alunos cruzando varinha fora da aula de defesa e adoração. Um duelo jamais deve ser executado por forma não é apenas uma demonstração de habilidades, mas sim um espetáculo apoteótico de magia. E não vamos conseguir as duas em segundo tempo. Vamos às duas ao tempo. Isso. Cumprimento com as varinhas. Uma de costas para a outra, andem três passos. Agora de frente, uma para a outra. Preparem as varinhas. Um, dois. E aí? Note um remete! Mas o que é isso? Não quero ninguém indo para a enfermaria hoje. Apenas feitiços de desarme e proteção. Emagrece? Não, pode não.
permaneçam em seus lugares. Algo atrapalha a visibilidade e os impede de prosseguir. Mas resolveremos a situação. E assim... Elas falam de Merlin, o que é aquilo? Sabrina, estou falando com os alunos. Vilain Luminous! Peço que todos mantenham... Estão cercando o trem! A calma. Permaneçam em seus lugares. Nossa equipe está preparada. Equipe, eu não vou lá fora. Sabrina, não percebe que estou tentando acalmar os alunos?